Eu jogo aqui. Nono jogo do Ice Play 9. Pausa aí, continuando. Legendes. Vamos ver se ele é bom, né? Joguei 8, gostei. Vamos ver esse aqui se é legal. Se ele é bacana. Carregando aí, demora um pouquinho. Vamos esperar. Lessons and troubles, towers and tunnels, views and valleys, waves and peaks, streets you from. Vou pausar aqui, quando entrar eu volto pra você. Aí gente, voltou. Tem as linguagens aqui, eu vou selecionar português. Idade 24. Cinco termos, mas vamos lá pra correr. Vou carregar aqui. Demora, né, gente? Se eu precisar de uma internet. Vou pausar aqui e depois volto. Aí, gente. Começou o jogo. A apresentação do jogo. Ó, a apresentação. Legal pra caramba. Take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate.
this, I'll always show up. Aí, gente, continuando. Carregando aqui. Consegui dar o play, só que é diferente isso aqui. Aí deu uma confundida. Aqui. Que momento, ó. Bem diferente do 8, né?